Pessoal, gravando aqui uma fazenda muito antiga, muito interessante. Vocês acompanharam aí as imagens do drone, espetacular, né? Show de bola. O Luciano, né, ainda falou: Santos, tem que usar mais esse drone. Mas depende do lugar, Luciano. Tem lugar que eu falo a verdade, não vale a pena. Mas esse aqui, cara, é sensacional. Fazenda Escravos, pessoal, a gente tá gravando aqui muito antigo. A gente tá aqui com liberação, né? Não é um lugar que você pode entrar, né? É particular. A gente já agradece aos proprietários que liberaram, né, Luciano? Isso. E o Luciano tá comigo hoje. Salve, galera. O pessoal gosta do Luciano. Pergunta, cadê o Luciano? Que bom, né? Isso aí. O Celcinho também. Tamo aí, galera. Josiel. Tamo aí, pessoal. Pessoal, vamos ver um pouco da fazenda, porque já tá anoitecendo, então vamos já pra lá gravar. Esse é o casarão que vocês viram aí na imagem, né? Do drone. E a gente tava olhando com o Luciano, o ano ali é de 1921, mas foi o ano da reforma da casa. O casarão é de 1800 e pouco, né? Exatamente, é de 1800 e pouco, então ele é muito mais antigo do que tá lá em cima, né? O chacreiro tava, né, nos contando aqui, né? 1921 foi o ano da reforma dele. Foi a reforma. Olha esse casarão, que coisa linda. Não tenho nem palavras, né? Olha isso, gente. Celcinho, quer ficar com o K2 aqui? Uhum. Para essa lanterna. Cara, e eu vou te falar uma coisa, né, Luciano? Isso aqui era tão grande, essa fazenda, que a gente percebe que tem o número 2. E eles demarcavam as casas. Então não era só uma casa na fazenda, não. Verdade. Tinha mais casas. Cuidado aqui, ó. Tem um buraco aqui, ó. Aqui acho que também vai ter um buraco. Olha lá o pilão antigo. E, Luciano, e a história é o seguinte: a fazenda realmente era do tempo do escravo. Isso. Tem a senzala, né? Tem a antiga. Só que eu não sei se a gente vai conseguir entrar porque a senzala tá fechada, né? Foi lacrada a senzala, gente. É, segundo o senhorzinho ali, né? Que é o que cuida aí. Ele falou que por ordem dos donos, né? Foi trancado. Lacrado. Mas diz que dá pra olhar a senzala pela uma janelinha que tem do lado. Interessante. Só que a noite é melhor porque a lanterna vai iluminar bem, né? Show de bola. Olha, ó, tem um pilão antigo aqui, ó, gente. Isso aqui é pilão do tempo, daquela época muito antiga mesmo. Era de muito costume, né? O pessoal usar. Vamos por aqui? Vamos entrar aqui. Cara, olha isso, tem os móveis, cara. Meu Deus do céu. Que linda aqui a casa, hein? Olha. Nossa, dá pra ver que é coisa muito antiga mesmo, né? Muito antiga mesmo. Esse quadro aqui. Nossa. Olha isso aqui, ó. Vem filmar aqui, ó. Olha as camas antigas aqui, ó. Vamos lá, José. Pessoal, estamos de dia. Vai rolar a gravação à noite nessa casa, então vale a pena vocês conferirem, hein, gente. Vai ter investigação à noite aqui. Tem como passar por lá, Luciano?
Tem. Olha o sofá de. Sofá de couro antigo. Cara do céu. Olha, José, ó. É espetacular, cara, a casa, não tenho nem o que dizer. Vamos lá aquele cantinho lá. Tipo uma dispensa, né? Cara, incrível. Tem o quê? Tem um buraco? Verdade, cara. Será que ficava os escravos aí também? É, esse buraco que eu falei. O que, que tinha um buraco, Luciano? Eu comentei que o senhor ali falou que era guardado, acho que era deixado escravos aqui embaixo. Ah, era guardado escravos aqui? Cara do céu, velho. Que é isso? Você tá vendo esse tijolo tudo com barro ali, cara? Muito antigo, cara, mesmo. Que lindo, né? Não, a história é triste, gente. Não vamos levar pelo consenso da... Eu tô contando a história que fez parte do nosso Brasil. Não é que eu concordava em ter escravos. Jamais. Né? Eu repudio esse tipo de situação que acontecia naquela época. Mas a casa é encantadora. É muito bonita. Eu ia ver aqui a parte da cozinha. Eu já tava olhando os móveis aqui, a geladeira. É coisa da época mesmo. Cara, é incrível isso. Olha essa geladeira aqui, ó. Caraca. Filco, gente, ó. Olha o tamanho dessa geladeira. E pra quem tinha isso aqui na época, era... Meu cara, Deus. Era gente muito poderosa mesmo. Cara, que talvez isso aqui não é ainda do tempo do, né, da escravidão, né? Não existia ainda geladeiras. Mas olha isso aqui, ó. Cara, é casa de filme, gente. É casa de filme, olha isso aqui. Nossa! Filma isso aí, José. Nossa, isso aqui é bem antigo, né? Cara, sensacional. Olha isso aqui, ó, José. Eu ia te mostrar aqui, ó. O Luciano bateu aqui em mim. Olha aqui, ó. Que acha isso aqui hoje em dia? Não, isso aqui não tem, né? Aqui é... Deu... Ó, faziam, jantavam, almoçavam. Tem até uma lareira antiga. Que lindo, cara. Tem uma estátua de escravo ali. Tem? Ali, uma estátua. Ah, é verdade. Olha aqui, ó. Cara, isso aqui... Tomar um certo cuidado até, né, cara? Deus me livre quebrar isso aqui. Olha aqui, ó, cara, as fotos. Olha os bois aqui, ó, na fazenda. Tico. São fotos antigas aí, né? As fotos da fazenda, né? Só não encontramos ainda algumas outras coisas. Olha aqui, ó. É, daí aqui sai aqui, ó. Tem umas coisas bem antigas aqui, mas, cara, não tá tendo como pisar, tá muito perigoso. Sensacional. Pessoal, quem tá assistindo o vídeo, vocês gostaram dessa fazenda? Eu não vou dizer... se eu for ficar elogiando aquilo, você vai ficar até cansativo. Porque eu tô com o olho aqui arregalado... Com uma fazenda dessa que eu nunca gravei na minha vida. Sempre foi meu sonho gravar uma fazenda de escravos e hoje tá realizando esse sonho aí. Cara, foi sensacional. Eu quero agradecer ao Luciano, porque foi o Luciano que conseguiu, né, autorização pra tá gravando essa fazenda, né, Luciano? Pra mim também é um prazer enorme estar aqui, porque o meu sonho também era conhecer uma fazenda assim. É. Até então eu não tinha conseguido, mas deu, né, aconteceu da gente... Conseguir esse lugar aqui é muito bom. E trazer para os inscritos isso faz parte dessa história, gente. História, né? Tem que ser mostrado. Esse é o vídeo de dia, gente. A gente tá de dia ainda. Esse é aqui vídeo tá de escuro, dia. Mas lá ainda tá dia lá fora. Você mostrou isso aqui? Na televisão. Ah, o quê? Olha aqui. A corrente, cara, aqui é dos escravos, velho. Ah, não.
Isso aqui provavelmente ia na perna, né? Oh, cara, as duas pernas. Cara. Mostra esse detalhe. Cara. Gente, é triste a gente mostrar isso, mas fez parte da nossa história, né? Isso aqui é ensinado em escolas, né, Luciano? Sim. Só que é uma pena, gente, que lá na nossa região isso aqui não existe mais. Foi desmanchado, destruíram, porque a nossa região também tinha escravos. Mas infelizmente apagaram isso da história, porque seria tão interessante para as escolas poder trazer, né, as pessoas para ver de perto. Pra conhecer, né? Mas... sensacional, cara. Gente, vamos subir que acho que tem mais lá para cima ainda. Tem. Tem o segundo andar, né? Sobe por aqui. Por aqui também sobe, Luciano, viu? Deixa eu ver. Aqui tem uma escada também. Isso. Pois é. Não, mas aqui tá... bom, acho que aqui. Ó. Olha o vidro aqui, ó. Isso aqui é original. Porque eles tinham relevo, os vidros antigamente. Isso aqui é original. Não foi trocado o vidro. O espelho, né? Ele é um espelho até... cara, isso aqui é magnífico. Acho que eu tenho que cuidar aqui, ó. Nossa. Tá podre? Não, ele tá... esse é legal aqui. Tem que pular um, né? Isso. Atenção aqui, piazada. Vai? Vem. Você viu que quebrou o que tava bom, né? Pois é. Bati minha canela, doeu. Cuidado, pesado. E era o que tava aparecendo que tava bom. E não, se você pisar, você vai cair. Quer que eu segure a cama? Tá perigoso aqui. Tá. Cara, mas também isso aqui é uma casa com... tem medo de pisar aqui, cara. Nossa, o tamanho dessa casa. Riqueza de detalhes. Nossa, olha o tamanho. Show. Olha a cama. Mesmo. Olha, eu falo uma coisa pra vocês, isso aqui é uma casa, a família era muito poderosa, que não é pra qualquer um, não. Né, Lúcio? É. Uma casa desse porte. Pra ter uma casa assim antigamente. É. Olha o sofá aqui, ó. Olha as chaves. Aquelas chaves antigas, ó. Tem bastante morcego pra cá. Tem. Ô, lustre, vocês me esbarraram com lustre? O Luciano pegou lá. Ó, outro quarto aqui, ó, José. Mostra aí. Olha esses espelhos, velho. Olha essa escrivaninha aqui. Móveis antigos pra caramba, né? Muito bonito. Sem comentários, né? Vamos tentar ver ali a parte. Com quantos minutos tá aí, José? 13 minutos? Aqui sem chance pisar, né? Ó, aqui tem uma outra. Você percebeu que a casa ela tem duas escadarias? Tem dois acessos, né? Olha o tamanho. Aqui tá podre, cara. Sem chance de pisar ali. Esse quarto aqui, ó. Eu vou me arriscar em dizer que esse era o quarto do coronel. Pelo tamanho. É o maior, né? Parece. Que... é o maior, né? Maior na frente. Você viu que em cima é tudo gesso? Naquela época, Luciano. Gesso. Pode ser esse armário. Ô, pessoal. Vou falar uma coisa pra vocês aqui no vídeo. Pra 1800 e alguma coisa, fazer gesso num teto desse aqui.
Será que tinha dinheiro? Você tá vendo que além do gesso, filma lá em cima, José. É tipo um barro em cima feito, ó. Cara, sensacional. Aqui o Luciano falou que tinha uma maquininha de costura, né? Costura, né? Daquelas bem, mas bem antigas. Cuidado, José, pra trás. Ó, um quadro de escravos ali. É verdade, olha aqui, ó. Ó. E tá escrito em português. Será que eles não eram portugueses, os donos aqui? Eu não sei te dizer, mano. É, era um quarto de escravos, ó. Cara, muito da hora. Tem mais um andar, Luciano? Tem, ali vai no... Tem mais um quarto. Que eu... Olha! Que eu acredito que era... Olha essas escrivaninhas. Olha as escrivaninhas ali, ó. Nossa, que a gente tá aqui são os donos da casa. É? São. Você viu que todos os quartos que são dos donos são tudo com gesso? Sim. Verdade. Eles são os quartos principais. Aqui poderia ser o quarto do, da filha deles, né? É provável. E essa cama? Meu Deus do céu, a cama antiga, cara. Tem até uma roupinha lá, uma antiga. Uhum. Pessoal, vamos seguir? Acho que tem mais um andar, Luciano? Tem, eu acho que, se não me engano, sai ali no... Sai a onda lá em cima. No... É seguro, será? É. Eu não confio muito. Vai lá, Luciano. Vai com o Luciano, José. Acho que é melhor. Eles vão ficar aqui embaixo. Vamos ficar aqui embaixo, melhor ficar aqui embaixo. Vê? Não, pode. Não, tá seguro, pode ir ali. A gente já subiu aqui. Não sei, depois que eu quebrei uma escada, já não... Cara... Que medo. Dá esse chapéu. O que que é aí? Cuidado, Luciano. Luciano, oi. Pise aí. Não pise aí, pesado. Volte. Aqui é um sótão. Uhum. Vamos voltar. Aí já tá muito perigoso. Azul deve cair daqui de cima. Fatal. Ah, o que, que você quer também? Uma madeira dessa aqui com 200 anos, cara? Alguma... Não dá pra cobrar tanto. Né, Luciano? Pois é. Vou descer aqui. Então, aqui em cima, acho que a gente viu todos os quartos aqui. Oi? A gente já viu todos os quartos aqui? É, acho que sim. Será que não ficou nenhum? Ó, tem um... Bom... Não, acho que é isso aí mesmo. Mas daí vamos descer por aqui, né? Vamos descer por aqui. Grande. É, aqui sai. Ela dá a volta, né, cara? Que interessante. Vamos, rapaziada. Pessoal, não perca esse vídeo no Caça Sobrenatural. A gente vai estar gravando. A gente vai estar gravando para vocês
à noite aqui a investigação, então não percam esse vídeo, porque vai ser sensacional, vale a pena vocês acompanharem essa investigação no caso sobrenatural. Gente, quem quiser agora ver da igrejinha, vai estar rolando no segundo canal, né, Luciano? Isso. A igrejinha vai estar rolando o vídeo no segundo canal, corre lá, tá o link aqui na descrição para você acompanhar. Tem uma igrejinha do tempo dos escravos, a gente vai estar gravando para vocês agora ainda de dia. Então corre pro segundo canal e assista. E não perca que em breve vai estar rolando a investigação aqui no casarão. Sensacional, gente. Sem palavras, né? Beleza, gente? Like no vídeo, merecido like no vídeo. Porque essa investigação valeu a pena, hein? Na verdade não foi uma investigação, a gente conheceu o lugar. Estamos, tá anoitecendo agora, gente. Ainda a gente vai correr ali para dar tempo de gravar, né? A igrejinha, beleza? Aquele abraço, até o próximo vídeo, valeu. Tchau, tchau. Não perca a investigação, hein, à noite aqui.